Pera aí. Você achou que ia ser só mais um vídeo normal? Achou errado, otário? Vamos, desce, vai. Bora, Joe, mão na cabeça. Sem gracinha, Desce do vamos, carro. desce, mão na cabeça. Mão na cabeça, vai lá pra trás. Faleceu. Você tem entrega? Ah, mas aí. Mas então não tem vontade disso, né? Ah, não. Ainda não. Passando em frente ao estacionamento amarelo, descendo pela rua do Luiz Nils. Ah, cara, crashou de novo! Tá, viu? Ah, cara! Eu tava no meio do bagulho, cara! Porra! Caralho, eu tava gravando, filho! Aí, ó. Bora, tio. Parou, vai. É que é enduro. Sabia. Ficou bom, enduro. Fico indivíduo aí de vestido. De jaqueta cinza, seguindo pela parte certa. Vestido é foda. Não, de vestido foi Copom, foda. Como... Segue pela parte de trás da praça, que segue. Lego, mesmo nós dentro de uma BR. Eu fui comprar pão. Praia. Não, eu fui comprar pão. Ai! O indivíduo aí tá pela contramão da highway, seguindo o sentido totalmente colorido aí. Nego, mesmo no meio da highway, quebrou a direita, subindo no sentido do hospital inativado, próximo ao museu. Esse cara é bom. Segue, passando próximo à joalheria, pelo hospital desativado, lateral do hospital desativado, pela praça. Praça do hospital desativado, segue sentido shopping. Nossa, a gente vai perder esse cara. Adrian entrou ao shopping, cerca de visual pela equipe. Colidiu aqui e o motorista morreu, quer saber? Seu animal de peito. Ué, filho do puta! Porra! Caralho, irmão! Puta que me pariu! Eu fui muito baixo! Não! Caralho, irmão! Porra! Mano, eu fui muito baixo! Porra! Caralho, irmão, foi muito coração! Não! Porra, foi muito coração, cara! Espera 1.100 segundos! Porra! Mano, na moral, quanto tempo é 1.100 segundos? Caralho, irmão! Eu vou ter que ficar 20 minutos esperando essa merda porque eu não tô em médico! Puta merda! Caralho, 20 minutos, viu? Quer pegar o posto impossível? Pro para informe de rede, VTR Monoflight iniciando patrulhamento. Quer pegar o evento total do senhor? Quer ver, prossiga? Já falaram. Já? Já. Pegar. Vai lá na rua da lojinha. Chivo, no lugar. Porra. Cadê? Aparentemente, o indivíduo tava no ônibus e aí abandonou o ônibus. Fiz o varredo do local. Vai. Ele tá parado aqui. Desce. Onde? Atrás desse bagulho de ferro aí. Vocês não deixam nem emoção pra nós? Aí é F, velho. Quero ver quem vai pagar o estrago do meu carro aqui, ó. Ah, deixa pra prefeitura, né? Joga na conta dele aí, ó. Eu não pago sabe nada, que a prefeitura não paga mais Ó a camisa dele, off-white, pô. Tem dinheiro pra pagar? Tem dinheiro, eu pô. Tenho mesmo, mas não vou pagar, não. Uai, você bateu, você paga. Camisa da Off-White, bonezinho da Oakley. As tatuagens tá aí, com... tem mais de 2.000 de tatuagem. Esse carro tá nem com é teu, 30 pendrives aqui. 30 pendrives? Nossa. Cara, você tem nota tem fiscal pra tudo isso aí? 18 celulares quebrados. É tudo pornô de anão gay, velho. Caralho. Original.
sei, não meteu essa. Corrigindo, corrigindo. Eu gosto muito sumiu de, aqui. Já não. Mas calma aí. Você... Não. Calma aí, delegado. Você tem uma chance de escapar dessa. Qual a nacionalidade do anão? É. Cara, se você acertar a nacionalidade do anão, você sai daqui agora. Cara, não posso falar isso. Não. Você não pode vai falar. Você não pode vai falar. Gostar, cara. Quero saber a nacionalidade do anão. Ele é russo. Tá preso. Se fosse boliviano, tava livre. Porque boliviano não é nem gente. Vambora. Tem que ser anão boliviano. Não pode. Tem que ser anão boliviano. Não, na outra viatura. Na outra viatura. Não quero quem gosta de anão russo. Só pode gostar de anão boliviano. Anão boliviano é troco. É troco. Anão boliviano não conta. Pô, encosta na loja de cortar cabelo. Na loja de cortar cabelo? É. Barbeiro, cabeleireiro, qualquer coisa. Eu esqueci o nome, caralho. Loja de cortar cabelo é foda. É, a loja de cortar cabelo, porra. Toma no cu, porra. Ah, te fuder, caralho. Loja de cortar cabelo. Achamos, tá ali. Achou? Ali, ó. Ô, Copom Visual, descendo na rua do Maze Bank. Na rua do Maze Bank, ali na rua da praça, a gente desceu uma... Meu Deus. Bateu. Vai, bora, tio, mão na cabeça. A polícia. Vem, CFP, a bordo, pai. Ih, viram. Vai vir. Ih, vamos ser web abordados. Eu já vou colocar pra gravar. Muito. Ah, eu coloquei pra gravar, irmão. Tomar no coxa, não quer ser web abordado? Ah, ele estrolou. Ah, eu achando que ia ser web abordado, mano. Pô, o Felizão, deixa eu cara. Um tiro aqui. Não? Deixa eu um tiro aqui. Não. Falei, caralho, vou ser web abordado por web polícia. Vai lá. E eu estou web. William. Oi. O que aconteceu com o meu coldre? Mano, eu tava com o meu coldre do Nathan Drake, velho. Vamos web pegar dinheiro. Vamos web pegar dinheiro. Onde tem web caixa eletrônico? Vai na lojinha ali, ó. Na web lojinha? Na web lojinha. No web posto ali à esquerda? Na web esquerda. Ai, cara. Web carro. Fazendo web drift. Até a polícia nos web ver, nos web parar e depois nos web multar. É louco multar o escrivão? A lei, a web lei é igual pra web todos. É, mas o meu web tempo fazendo o BO deles vai ser bem web maior. Por quê? A lei é igual pra web todos. A lei não se aplica pra quem tem dinheiro e poder. Você não tem dinheiro nem poder. Eu tenho. Você não tem poder, você tem web poder, é diferente. Ah, é verdade. Cara, esses polícia aqui tá devagar. É. Tudo coxa. Retornando pela garagem próximo ao hospital. Descendo pela rampa da praça. Nossa, cara, que Nogueira, o que você fez? Pra mim não bateu. Caralho, Nogueira, você matou o cara. Pra mim não bateu. Nogueira. Pelo menos eu sei o que eu tô fazendo. O que é isso? É uma nave do espaço? É ao vivo essa porra. Os caras trabalhando lá fora da nave. Aí passa uma nave alienígena, manda um salve. Falou! Mano, não sei nem qual que é meu signo, também não quero saber. Vai tomar no cu, tô ligando pra porra do signo. O Newton meio uma mina na missa, daí na igreja, daí. Aí nada, os caras falando porra de signo. Aí, que qual é o signo? Eu não sei lá, sem porra de signo. Não sei o que mesmo, eu fiz dia 15 de dezembro. Ai meu Deus, eu não sei o que lá. Eu fui o Shaiden, então. Tu nem me conhece, cara. Tu nem que eu sou isso aí, o Shaiden.
Agora a planta, porque eu nasci em dezembro, eu sou assim. Pô, mas pô, Pontes, se tu parar pra ler horóscopo, tu vai ver que, mano, às vezes tem um bagulho que até faz sentido. Tu fica assim, mano, como assim, velho? Mano, como assim? Ai, cara, eu fico surpreso com a quantidade de gente que entra aqui só pra xingar o Maduro. É, irmão, eu já disse, a minha vida é pra me fuder, irmão. Aí eu pergunto, eu trato alguém mal? Eu xingo alguém? Não, mas me xingo de volta. Não, mas deveria. Por isso mas que deveria. Eu acho que a humanidade deve queimar no inferno e morrer todo mundo. Você não trata, você não pega, você é trouxa. O Maduro é aquele cara depressivo que entra na escola armado e fala, vocês vão pagar pelo que vocês fizeram com a natureza. Ah, eu que... Não, mas... Mano, eu fiquei surpreso com o doidinho que entrou lá na rua e matou todo mundo. Ah, eu não julgo o cara, não. Mano, você... Caralho, aquela porra da boca, velho. Só tem verme nesse mundo, porra. Tem que matar todo mundo mesmo. Começa por você, então, pra gente facilitar o processo. Não. Vamos diminuir a população. Tem outros vermes que eu preciso exterminar primeiro. Mas relaxa, antes de eu fazer o trabalho sujo, eu vou fazer uma live e mandar pra vocês. Colocar uma GoPro no peito, foda-se. Não, filho, nem manda nada pra mim, não. Não quero ser preso, não. Tu manda teu cu. Não, legal, como eu tenho o bagulho do massacre pro Pontes. Vai que os caras puxam a gravação do Discord aí. Uma gravação é o moleque lá, ó. Aí meu pai já acha que eu sou chapado. Eu vou... Não, fica tranquilo. Eu vou colocar assim, escrever uma carta. Olha, eu fiz isso e meu amigo Pontes me ajudou com toda a logística. Não, você deixa ela. Eu fui, como esse dia, eu fui induzido pelo meu amigo Nank. Eu tô salvando isso aqui. Em caso de investigação federal, não tenho relação nenhuma com o grupo. Apenas cheguei aqui com o tipo de me divertir. Não sabia que era essa seita horrenda aqui. Estou me retirando imediatamente. Boa noite a todos. Está clipado aqui no meu computador. Pai, veja isso se um dia eu morrer. Mano. Os peões ficam aí. E o Skyline tá lá dentro. Os dois lá. Que maravilha. Sabudo e malupima é maior. Porra, não, vocês foram bem. Vocês foram bem. Os caras chegou. Eu me recuso. Os caras chegou aqui falando. Na minha não vai. Foi muito fácil. O outro falando que os peão aqui da rota é bom demais. É. Foi muito fácil. Tô deslocando pro DP, jogando o caldo. Ele falou, né? Mandrake, vem cá, filha da puta. Opa, deixa. Não, tô mentindo, não. Sabudo e malupima é maior. Dê pro cara. Cadê o Ponte? Chama o Ponte. Eu tenho o elastômetro aqui. Mata, não mata, não. Cadê o Ponte? Era seu charme. Vem cá, deixa eu te desalgemar. Deixa eu desalgemar, doido. Ele não tá algemado. Foi muito difícil, foi muito difícil. Não, cala sua boca agora. Difícil, foi fácil, cara. Foi fácil. Não foi, velho. Foi de muito difícil. Arranca a máscara dele e enche essa bochechinha de tapa, Ponte. Ah, não, velho. Não, sem lastro, eu quero o tapão do Ponte. Vai, Ponte, mete a porrada nesse filho da puta. Metralha. Metralha. Vai, não para. Ai, tá doendo. Se gêmeo, senão eu tô de pau duro. Ai, não. Ah, parei. Eu deixo aqui, eu não quero mais não. Ai. Parou, chegou. Vira de frente pra mim agora. Vira de frente pra mim agora. Parou, vira de frente. Fugir da rota é o quê? Relaxa novamente. É, caralho. Nossa. E esse Corsa aí na porra? Ah, é só o carro da civil. É, não, de longe parecia um Corsa pra mim, tá carregado o carro. Um Corsa. E esse Corsa aí? Nossa, meu Deus do céu. Para a viatura. Ah, pode falar. É, tem as unidades diárias, vai com dois guarda. O cara ficou pelado. Às vezes, três. Tá tudo super certo, né? Ah, mas derrapando, senhor, já dirigiu isso aqui. Ah, não, pô, mas na velocidade já dirigi muito isso aí, rapaz. Então você dirigi bastante. Eu dirigi bastante e não fazia isso aí, não. Porra, como é que eu não fazia, cara? Posso te garantir que não fazia. Meu amigo ali, ó, também trabalhou muito nesse caminhão. Trabalhou hoje, pai. Então, tu fazia essa curva toda que eles fizeram? Eles? Nossa, calma aí, eu fiz o bagulho na moral. Ah, bom, tô falando eles, não foi? Talvez é melhor eu falar eles, correto? Tá os dois aqui, eu vi os dois. Spike, tu viu os dois ou só viu um, Spike? Os dois. Também vi os dois, o cidadão tá falando aí que não. Ué,
Os dois fazendo a manobra aí? A manobra, exatamente, eu vi os dois. Ixi, cara. Não, obra nada, só vê o caminhão de não rodar. Tô em trabalho. Só toma cuidado aí pra não cometer uma infração. Eu trabalho, não vem entregar aqui no caixa, não. Beleza, vai lá, segue lá. Obrigado. Valeu. Se fuder, pô, querendo atrasar trabalhador, vai tomar no cu. Ou outra porra, se fuder, os caras atrasam o trabalhador, mano. É, sou trabalhador. Só porque eu quase atropelei eles, mano. Frescura. Nada demais, pô. Ô, chifrudo sem mãe. Eu te bati? Achou ruim, toma mais driftão aqui, então. Achou ruim? Toma na calçada aqui agora. Achou ruim? Deixa eu bater nesse carro aqui. Ô, porra! O Golf, então, o Golf bateu em mim. Eu ainda xinguei ele. Ô, filha da puta. Bate na mãe pra ver se quica. O pai tá de Brazer. Sai da frente. Eu vou muito salvar.